Fala galera, seguimos aqui, JN Televisos, Papo Famoso, nessa pré-estreia incrível do filme O Palestrante. Galera, o elenco tá maravilhoso, nada mais nada menos que Fábio Porchat, Dani Calabresa, Antônio Tibé, Rodrigo, Paulo Vieira, gente, Mia Mello, Maria Clara, entre outros grandes nomes do nosso cinema, da nossa TV e do nosso humor, presentes em um só filme. Galera, então, ó, se inscreve no canal, ative as notificações, curtam e compartilhem, porque a gente vai trazer para vocês entrevistas incríveis e exclusivas. Não se esqueçam que a JN Televisão chegou com tudo! Fala galera, seguimos aqui nessa pré-estreia maravilhosa do filme O Palestrante, com o Fábio Porchat, Mia Mello, Dani Calabresa e um elenco maravilhoso. E claro que para prestigiar essa pré-estreia maravilhosa, convidados incríveis estão passando por aqui hoje, como essa mocinha que o Brasil adora, que o Brasil ama, esse sorriso encantador. Que honra encontrar você aqui. Seja bem-vindo ao nosso canal, Júlia. Muito obrigada. O Brasil gosta de mim, porque a Mariana era malvada, hein? Será que o Brasil se gosta? Então tá bom, né? Com toda certeza o Brasil ama a sua personagem. O Brasil ama. Conta pra gente, minha linda, como que tá sendo pra você hoje? Tá vindo prestigiar aqui essa pré-estreia com Fábio Porchat e Dani Calabresa. Olha, eu sou muito, muito, muito fã dos dois. Eu choro de rir com o Fábio Porchat, enfim, na Porta dos Fundos, ou em qualquer trabalho que ele faz, até no programa dele, né, que a galera conta as histórias mais bizarras que acontecem. Dani Calabresa também, uma ótima comediante, achei ela incrível também apresentando o Big Brother. Assim, eu tô com as expectativas muito altas e eu tenho certeza que eu não vou me decepcionar, porque esses dois comediantes pra mim são um dos melhores, então eu acho que só vem coisa boa por aí. Não, e ainda tem o Paulinho, tem o Antônio, tipo assim, meu... Eu acho que a galera deveria ter visto esse filme de fralda, todo mundo. Porque eu acho que o que vai ter de risada não tá escrito, né, Júlia? Eu acho que eu vou acabar chorando muito de rir. Gente, juro, eu adoro comédia. Eu gosto muito de romance, comédia. Esses filmes que a gente fica, ai meu Deus, eu tô tudo errado. Ai, mas o que agora que vai acontecer? Enfim, eu acho que eu vou amar o filme. E eu ainda nem assisti, tô indo assistir daqui a pouquinho, mas já tô convidando você pra assistir o Palestrante, junto com o Brasil inteiro, porque esse filme já é um sucesso. Com toda certeza. Pra gente finalizar essa entrevista incrível, o que o Brasil e o mundo, na verdade, porque essa imagem roda o planeta, né, gata? Pode esperar de você ainda esse ano? Música boa. Música boa. Ou seja, suspense, não vamos dar spoilers. Se você quiser saber mais, segue a Júlia nas redes sociais aí, porque a gente não tá aqui pra ficar dando spoiler, não. A gente tá aqui pra deixar você na vontade, que é pra poder seguir, pra poder falar, mano, cadê o que essa menina tá aprontando? A gente precisa saber. É isso que a gente precisa fazer, né, Júlia? É isso aí, arroba Julinha Gomes pra quem quiser me acompanhar. Um beijo, gente. Tchau, tchau. Foi um prazer aí essa entrevista. É isso aí, minha linda. Galera, segue a Júlia aí. O que você precisar, as portas do canal estão sempre abertas, viu? Obrigada, obrigada. Vocês também. É um prazer sempre encontrar vocês. Tamo junto. Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!